Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim fazer um salmão na churrasqueira. Se você gosta de receitas assim, não deixe de se inscrever no canal, curtir e compartilhar o vídeo com todos os seus amigos. Vem comigo! Coloque uma peça de 1,5 kg de salmão em uma grelha dupla para peixe, 4 dentes de alho amassados, 1/4 dente de alho amassados. Sal de parrilha, bastante azeite. E massageie o seu peixe. Nossa, vai ficar top, hein? O rabinho, bebê. Com a pele do peixe para baixo, coloque para assar em fogo alto por 12 minutos. Vire o seu peixe e deixe assando por mais 12 minutos. É importante não deixar ultrapassar esse tempo, pois isso ajudará a manter a suculência do seu peixe. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Até a próxima!